Você já reparou que quem ronca sempre dorme primeiro? Pois é, tem uma explicação para isso. Quem ronca tem um sono agitado, um sono superficial. Quando acorda, a maioria das vezes, sente que não descansou, não dormiu tudo o que precisava. Então fica com uma sonolência excessiva durante o dia. Aí é como se essa pessoa passasse o dia inteiro pronta para dormir. Então é só deitar na cama que ela já pega no sono. Só que esse não é um sono de qualidade. Então, se você tem alguém que ronca ou se você ronca, procure uma consulta com o otorrino, porque roncar não é normal.